Crueldade desse golpe destrói o oponente num instante. Você é sensível demais pra estar no topo do ranking. Você não entende o que significa ser um herói. Herói é aquele que enfrenta essas pessoas. Alguém como você que se cerca de gente fraca para que possa se sentir forte não consegue entender isso. Tenha respeito pelos heróis, sua picareta. Cala a boca! Como é bonita essa história. Oi? Aqui não tem pão velho, não. Eu sou a nevasca do inferno. Ah, tá.